Obrigada, Sra. Presidente. Cumprimentar o Sr. Ministro, Sra. Secretária de Estado, Srs. Deputados, Sras. Deputadas. Isto realmente tem sido uma audição tematicamente muito ampla, tendo em conta também a atualidade e a agenda política europeia. Mas há dois temas que queria muito sucintamente referir. Um é novamente sobre a questão da Cimeira UE-China. Porque realmente na semana passada o Primeiro-Ministro não me respondeu e tive agora a felicidade de ter a resposta por parte do Sr. Ministro dos Negócios Estrangeiros relativamente ao entendimento sobre algumas considerações por parte da Comissão Europeia. Eu queria saber se também tenho a sorte para ter também respostas às outras questões que coloquei na semana passada, porque aqui o Grupo Parlamentar do PS referiu numa das intervenções que Portugal, e cito, é mais subtil que a Itália em relação ao relacionamento com a China. Era bom realmente conhecer em maior pormenor, e é por causa disso que o Grupo Parlamentar do PSD já em janeiro solicitou ao Governo o acesso aos 17 acordos assinados entre Portugal e a China, e por isso volto a perguntar se quando é que teremos o acesso na íntegra e também em nome da transparência parlamentar e o bom relacionamento entre a Assembleia da República e o Governo para ter o acesso a esses 17 acordos. Depois o outro tema tem a ver com a Venezuela, ela que não faz parte das conclusões do Conselho Europeu, e era para saber se qual é que é o ponto de situação relativamente a pressões futuras por parte de concertadas por parte dos Estados-membros em relação ao regime de Maduro, e se também há a possibilidade de haver uma resposta conjunta, uma aproximação conjunta, digamos assim, dos Estados-membros em relação aos representantes designados por Guaidó e pela Assembleia Nacional para os Estados-membros da União Europeia. Não, e repito o que disse na semana passada, não se trata de reconhecer embaixadores, mas sim reconhecer representantes designados por Guaidó, que legitimamente também reconhecemos como a presidente interino da Venezuela. Obrigada.